amendoim, o que você vai fazer pra se vingar dos dois lá que foram viajar e deixaram nós aqui? Temos que se vingar. Não pode ficar as coisas assim. Eles viajam, passam bem bom. É mesmo? Eu já sei. Eu vou fazer fora da caixinha. Aí o Renato vai atolar, vai pisar tudo na casa. A mãe vai xingar ele. Ai, vai ser uma confusão bonita de ver. Eu vou fazer fora da caixinha, sim. Quero ver o Renato atolar.